Meu Deus. Hoje, rapaziada, é o dia de mostrar meu quarto novo pros meus amigos, tá ligado? Mano, se liga do jeito que tá meu quarto. Tenho essa luz, aquela luz e os LED. Vou apagar essa. Olha o jeito que fica. Será que eu não apago essa, mano? Mano, o quarto fica muito lindo, velho. De verdade mesmo. Olha só do jeito que fica, gente. Mano, fica muito louco. Só que agora eu vou mostrar pros meus amigos tudo que eu já fiz no meu quarto. Olha eu aqui. Oi. E lembrando, acabou de colocar também esses LED aqui no meu banheiro. Quero mostrar pra vocês. Vou pegar o controle aqui. Aqui, ó. Mano, olha do jeito que fica meu banheiro. Imagine isso aqui de noite, velho. Ficou muito top. Vou deixar ligado aqui, vou colocar essa luz vermelha. Mano, ficou muito louco. Se liga. Bom, velho, será que eles estão preparados para ver meu quarto? Muita gente já tentou espiar, mas velho, eu não deixei. Então aqui, tirei N. Posso ver seu quarto? Rapaziada, o Renato também tá fazendo o quarto dele, ó. Vamos, já acabou o suspense? Mano, é agora. Nossa, até É que agora enfim, mesmo, mano. sem mancada. Os tambores. Vocês querem ver? Eu Do quero, jeito que viado. Eu ficou? quero, na moral mesmo. Fala Falta pra nós, você é apenas louco. uma Ah, eu vou TVzinha. falar a verdade. Eu espiei sem querer já, mano. Não, o Sério? Renato, ele deu uma pulada na janela, mano. Mostrou meu quarto. No vídeo dele ainda. Na moral. Sério? Ah, eu quero olhar. Eu vou olhar com detalhes, porque foi Não, muito eu quero lindo. ver, porque eu gosto, mano. Esse bagulho de madeira e projeto novo. É, madeira bom pra dar cupim, né? Madeira boa pra dar cupim, Vamos né? lá, então. Vai, vamos ver, Mano, vamos você é uma cara. ver, Eu vou lá pra dentro porque quero ver a reação de cada um, meu Deus do céu. vamos ver. Vamos lá. Estão Vai, preparados, mano. Luz meninos? vermelha, que é isso? Mano, na moral. O motel? Meu Não. amigo! Olha isso, Olha mano. isso! Mano, zoa, não zoa? Eu tô com ciúmes, mano. Deixa Nossa, o boné aí. espelho! Ficou massa, Alô, mano. mãe! Tô estourado! Ah, não, bem melhor! Gostou? Léo! Deixa eu abaixar aqui o ISO da câmera aqui, que bagulho ficou tão amarelo. Nossa, curti, Curtiu? mano! Que bagulho louco, mano! Gostou, Titi? Ah, mano, Eu gostei parabéns, desse mano. mesão aí muito grande. Não, Tá a mesa se feio! imitou, Não, a mano! mesa ficou grande, velho. Nossa, eu consegui colocar todas as minhas bagunças Tá agora aqui em parecendo cima. esses quartos dos Estados Unidos quando você vê meu setup novo, tá ligado? Isso. Eu lembro que a gente conversou, lembra, Léo? Que falou assim, mano, não tem como arrumar esse quarto, lembra que a gente conversou juntos? Lembro, porque é um quarto difícil, Deus. mano. E É um nossa, quarto. ele conseguiu, Pô, mano. Esse espelho aqui, ó, ficou legal. Dá a sensação O de quarto tá maior. Grandeza. Isso. Só voltou esse espelho no teto agora. Nossa, olha a luminária do bagulho, Pô, não, essa luminária aqui, ela serve, sabe pra quê? Iluminar. Iluminar mesmo. Mas olha aqui as luzes dela, Rê. Tipo, se liga, ó. Mano, ela fica só as pontinhas. E você Sabe? sabe, ó, eu conheço aqui, você sabe a marca disso aqui? Illuminati. Ô, desliga essa luz amarela, é a de cima. Olha com essa luz aqui como que fica, velho. Nossa, Na fica tipo moral. agora clean, agora ficou clean. Fica bem iluminado, Nossa, mano. ficou bom, mano. Nossa, Curtiu, né? De velho. verdade? Nossa, tinha que dar uma renovada no. Tipo, o quê? Não, esse aqui não é daqui, tá ligado? É, tipo assim, eu preciso É comprar agora os daqui. acessórios. Esse Tipo. aqui, ó. É. Ô, você é Não é daqui. mancada! Não é daqui, Você não tem irmão. uma coisa que significa muito pra mim e pra você? Você não quer me dar de Já te presente? deita ali a arma ali, ó. Não. Mais coisa, que ela já tá dado, né? Olha aqui, ó. Não vou mexer, ó. Vou clicar aqui. Olha isso! O que você tá vendo aqui, homens lindos? Sai daqui, cara! Não, É pra Mano, combinar com o quarto aqui? Eu vou fechar essa página aqui que eu não fecha aí, tô. Não, mano, na moral, parabéns no quarto, velho. Curtiu, mano? Tipo, o detalhe, a madeira, a cor da madeira que você escolheu. Isso aqui ali, o espelho. Os LED, tem Os LED pra LED. caramba, Os mano. LED, mano. Ó, tem LED ali, tem LED aqui, tem LED ali, Tá. tem LED aqui. Embaixo da mesa. Adivinha aonde tem LED? Fala! No banheiro. Tem LED no banheiro, cara. Ah, nem Tem vou falar LED. que eu espiei. Ah, você. Eu já sabia, exclusão. Ah, Renato. Não, eu vou contratar mesmo o cara pra fazer meu quarto no banheiro já. Nossa, ele colocou por ligar. dentro. Ah, é, mano. Esse aqui de noite vai ser delicioso. É, viado. Outro, nossa, que top, né? Eu tô com Curti, curti. Mano, você, bom. meu cara, Eu ficou. quero saber quanto foi pra investir nisso aqui. É verdade, mano, deu um valor real. Eu não falei nas valor madeiras. Em nenhum vídeo. Nas Ó, nas madeiras, mano. Foi. Vale, Testar. No vai, vídeo, vale. coloca até vídeo Testar. de vídeo. Ó, eu vou chutar porque eu já fiz a Testar. loja, eu sei. No mínimo uns 8. Pouco mais. Pouco não, mais? Não, pouco foi mais. 8, não foi. Não, não, o Pro projeto das espelho. madeiras. Pro Ah, das madeiras. espelho. Pouco Mais que mais. 8. Uns 10. Pô, ó, pô. Onze. Não, pouco Onze. menos.
10 mil. 10. 900. 9. 9.700. Porra, errei por 8. 9.200. 9.300. Faz 300. 8.300. Ah, falei 8, quase 8, certeza. 8, falei um pouquinho mais, né? Ah, tanto... não, tá no preço. Não, tá no preço. Mano, tá. Cara, como que você é tão rico, né, Léo? Ah, mano. Pensando, mas, é muito não, dinheiro, mano. Mas, o Renato me trouxe pra saber de YouTube, essas coisas... É muito dinheiro que o Léo ganha, né, viado? É verdade. Mas, na moral, demorou pra fazer o quarto. Se o Léo tá ganhando, vai de Thiago. Não, na moral, isso aqui eu parcelei. Meu quarto lá eu tive que cortar, né? É, eu parcelei, mano. O Renato teve que parcelar o dele em 12, mano. Não, meu quarto eu tive que parar o movimento. Crise, tá? Parou as obras. Não, Renato tem tanto dinheiro que ele arrumou o quarto dele, não gostou e reformou de novo. É verdade. Ó, ele deve ter visto aqui, deve ter visto o projeto, mas ele falou, o quê? Batalha de quarto? É, ah, eu quero estar tá lá na batalha. Eu vou ganhar, viado, a batalha não, de não, quarto. Não, aí que tá, a batalha de quarto, quem vai votar é os inscritos os arquitetos, mano. Que arquiteto? Arquiteto? Não adianta ter um quarto bonitão e não ser funcional. Esse aqui é funcional. Esse aqui é? Aí você vai ter que ver o meu, mas vai ter um polidense no meio. Cara, ó, esse aqui deve ser, vixe Maria, espelho pra todo lado. Não, mas conta conta banheiro junto com o quarto. E se eu botar, sei lá, uma banheira no meu? Ah, tá, nossa, porra. Me daria. Tá 8 pessoas. Nossa, me daria mais ainda. Tá 12. Aí, nossa, uma cachoeira que entra no meu quarto, cai na minha cama, cai no chão. Aí você vê que tem dinheiro mesmo, né? Você, mancada. Vai ver então, irmão. O que que ainda eu vou mudar? Ele vai fazer quarto? Você acha que precisa de mudar alguma coisa no meu quarto? A sacada ainda. É a TV, mano. A sacada. A sacada? É outra coisa. Mano, eu vou mudar a sacada. Boa lembrada. Mano, seguinte. Boa lembrada. Olha a minha sacada, viado. Ai, não, nossa. Mano. Que sacada feia, viado. Voltou pro quarto antigo. É. Você mancada, eu vou arrumar a sacada. Volta a TV. Essa vou comprar aqui a TV. Já tá ultrapassado. Opa, essa cama eu dei de presente, moço. Aqui tem sentimento. Isso, Thiago. Mas você, mancada, Tio, meu sonho, mano, é você me dar uma cama igual a do Gui, já. Eu queria comprar 5 mil, uma cama. Rapidão. É, eu queria, mano. Tá, pega, 5 mil. Te juro, mano, uma cama igual a do Gui é a perfeita. Eu consigo um patrocínio aí pra nós, hein. Não, na moral, eu vou trocar a cama, eu vou colocar uma um pouquinho maior ali. E eu vou colocar também. Ah, tá. Sabe o que eu vou colocar? Ah. Home teacher. Meu amigo. Boa. Home teacher. E o que mais falta? Deixa eu ver. TV. Mano, a TV. Olha, atrás de você. Guarda! Eu não, não vou envelopar. Não vou falar. Vê se vai envelopar. Vai ficar bonito. Mas ficou bom, mano. Vai envelopar, vai ficar melhor. Mas não ficou feio, mano. Não, mas, eu vou. É uma parte que você combinou. Sincero, que chama tanta atenção que você nem olha tanto. Faz um bagulho pra combinar, tá ligado? Não, eu vou fazer. Mano, vocês vão ver meu quarto. Por que você não faz a mesma coisa que tá aqui na tela aqui, ô Léo? Tipo, essa. É que é essa imagem mesmo que eu vou fazer. Ah, é? Acertei? Ele tá engabelando, mas ele já sabia. Nem parece que eu fiquei. Ele não tá observando. Ah, você me espiou bastante. Eu acho que dá pra ouvir do quarto dele, viado. É, viado, acho que você tá me espionando muito, mano. É, uma hora eu tive que parar de ouvir, que eu comecei a ouvir um... É dos homens lindos. É, viado. Não, parabéns pelo quarto, tá, mano, clean. Me senti curtindo. Bem entrando aqui agora, mano. É, mano. Tipo, nossa. E o ar-condicionadinho? O clima não tá gostoso? Isso aí eu não sabia. Não, é o climinha. Olha aqui, viado. Ó, ele tava vendo homens lindos, olha que tinha aqui. Uma meia, viado. Ah, ai, não! Viado. Não, que isso aí? Não. Você tirou o tênis, viado. Que nojo. Não, mano. Ah, a meia não tem não, mas... Uma cuequinha? Viado, vê se vai ficar tudo branco, mano. Doide! Ai, bom, gente, brincadeiras à parte, o Renan ainda não viu meu quarto, eu vou mostrar pra ele em outro dia, porque ele tá no trabalho dele, infelizmente. Rapaziada, se vocês gostaram do meu quarto, igual os meus amigos gostaram, mano, já deixe muito seu like, sabe? Porque ainda vai ter muita coisa nova no meu quarto, tipo, uma cama, mano. Sem mancada, essa cama aqui eu agradeço muito o Thiago por ter me dado ela. Pra quem não sabe, gente, eu dormia num sofá na outra casa. Então, mano, quando o Thiago me deu essa cama aqui, eu fiquei muito feliz. Só que eu queria melhorar, mano. Eu quero comprar uma cama bem grandona, sabe? Quando você quer muito uma coisa, é isso que eu quero, mano. Eu queria muito uma camona. Então eu vou ir atrás dessa camona. Também vou ir atrás de uma TVzona. Um home theater, pra quem não sabe, é umas caixas de som, sabe? Que você coloca meio que espalhado no quarto, fica tipo um cinemão. Eu também tava pensando em envelopar esse guarda-roupa com essas imagens que estão passando aqui. Tipo, isso aqui, ó, tá vendo esse planeta? Vou colocar aqui no guarda-roupa e aqui na porta de dentro, tá ligado? Então, mano, vai ficar um projeto muito da hora. Só que o quarto, o mais difícil, está pronto, mano. Então,
Esse aqui é meu quarto. Eu tive que gravar logo esse vídeo, senão se eu esperasse pra colocar TV, se eu esperasse pra envelopar o armário, se eu esperasse pra colocar cama, meus amigos com certeza iam ver e não ia ter graça nenhuma na hora que eles, tipo, vissem e eu gravar o vídeo depois, tá ligado? Não ia ter graça. Então, queria pegar realmente a reação deles, eles ficam olhando os detalhes e tudo mais. Mano, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou, fui!